Alguns restaurantes proíbem a entrada de crianças. Isso não é ilegal. Já existe até um projeto de lei que quer punir esse tipo de restrição. Quem proíbe diz que o barulho das crianças atrapalha os clientes. Por outro lado, tem comerciantes que aumentaram o movimento, investindo justamente em espaços para que as crianças se divirtam enquanto os pais fazem as refeições. Se a especialidade da casa agrada a clientela na mesa, o ambiente e o cardápio de atividades fazem o gosto da criançada. Desenhar, forca, assistir TV, várias coisas. É a rotina para muitas famílias que resolvem comer fora com as crianças. Elas ficam na volta, muitos loucos para ir embora. Quando tá junto com o irmão e aí os dois ficam, vamos embora, a gente acaba cedendo. Você perde a briga, né? Perde. Tem que ir pra casa. Tem que ir pra casa. A solução são esses espaços aí, garantem o sossego à mesa. Aqui é bem mais confortável, tanto para os pais quanto para as crianças. Conversar na mesa com elas juntas? Não, é impossível, né? Para os donos do restaurante, o investimento foi relativamente baixo. O imóvel já era utilizado pelo setor administrativo e como vestiário dos funcionários. Perdeu espaço para os brinquedos e para as crianças. Foi uma iniciativa experimental que mostrou o resultado e serviu como uma verdadeira aula de como valorizar o próprio negócio. A sala foi preparada para crianças de 2 a 12 anos de idade. Tem ar-condicionado, monitor e uma câmera lá dentro. Os pais que estão no restaurante do outro lado da rua ficam de olho nas telas. Vêem tudo o que se passa com os filhos. E a tranquilidade com as crianças, e ela tem um espaço lá para ir, a gente fica sossegado com os amigos. Não ficam correndo em volta da mesa e pedindo para ir embora. O Cristiano foi quem implantou o sistema e percebeu rapidinho que o investimento nas crianças deu retorno no consumo dos adultos. Quando o cara fica com a criança na mesa ali, ele vai ficar uma hora e meia e vai embora. Quando ele fica tranquilo, ele fica 3 horas, às vezes 4 horas sentado consumindo. Esse pessoal do violão aqui vai ficar quantas horas? Bom, se Deus quiser, até o final do dia, né? Dessa forma, não importa muito se o almoço vira de repente uma roda de música, daquelas que duram a tarde toda. A Rafaela sabe bem como se virar. Eles só falam coisas sobre adultos, né? E fica sem graça. Aqui também é mais legal. Tá, porque aqui tem várias crianças, aí você pode brincar. Você já almoçou ou não deu tempo? Já almocei. Comeu rápido? Fala a verdade. Um pouquinho. Pra correr pra cá?